eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana nessa segundona, dia 20 de junho de 2022. E vou estar mostrando, repassando o tutorial para quem quer fazer o Frozen Money utilizando o Save Wizard. Exatamente. Então vocês podem ver, a gente vai precisar de um pendrive, né? Vou vir aqui nos arquivos do jogo, vou copiar esses dados e colocar dentro de um pendrive. Isso para quem não sabe, estou mostrando um tutorial completo e dizendo que ainda continua funcionando mesmo depois de todas essas atualizações aí. Agora vindo pro PC, já coloquei aqui o pendrive, ok? Dentro do PC, vamos abrir o Save Wizard, é o assistente de salvamento que a gente necessita para estar fazendo isso, infelizmente só para o PS4, ok? Vamos carregar, ok? Dois cliques, botão direito, vem aqui Advanced Mod, vai carregar, clica aqui nessa setinha Import File e vem até o local aonde você salvou o save do Frozen Money, que eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado. O meu tá aqui, ó, nessa pastinha Save Mod, tá aqui, ó, Frozen Money, abrir, aplicar, sim, vai carregar, ou seja, está transferindo as modificações todas para o pendrive, confirma ok, fecha o assistente e vamos voltar para o PS4. Vamos colocar o pendrive no PS4, vamos voltar aqui em configurações, gerenciamento de dados, dados salvos no dispositivo USB, que é o pendrive, copiar para o sistema, marque aqui, copiar, aplicar a todos, sim, já foi tudo para dentro do PS4, vamos iniciar o jogo, o save ainda continua sendo o mesmo de antigamente, porém o que mudou, né? Desde a última versão que eu tinha trazido, é que agora o método para a gente estar fazendo isso necessita da ajuda de um amigo. Exatamente. Olha só, a gente chega aqui, o Franklin pode cair do carro, não tem problema, ok? A gente vai fazer uma sessão de convite. A minha restauração está aqui na agência. Vou fazer simplesmente aqui um save no canto inferior direito, né, para a bolinha carregar. Então eu vou trocar aqui a máscara. Vou colocar aqui uma máscara. Dá o save. Bolinha carregou, a gente vai voltar para o modo história. Chegando no modo história, a gente vai aparecer já com o personagem do Rampage, que é o Franklin, modificado. Ok, o telefone tocou, pode atender e desligar. E aqui pertinho, aonde a gente apareceu,
tem um local onde a gente consegue achar um peiote ou peioto, bem aqui. Então vou dar uma acelerada aqui também. Pode pegar um veículo, quem quiser fazer o código aí também para o Buzzard, né? Para ir em outro local. Mas no caso aqui é pertinho. É bem aqui nesse campo de futebol que tem aqui, ó. Parece ser um campo de futebol, né? Aqui. Bem aqui. Que eu vou mostrar abrindo o mapa. É uma das localidades, porque são várias, tá? Bem aqui. Tem também próximo à praia, né? Uma mansão que fica aqui, bem aqui. E tem também aqui na Los Santos, bem aqui, ó. Ok? Também tem peiote. E aqui atrás desses arbustos tem um peiote, bem aqui. E a gente vai necessitar de um amigo numa sessão de amigos privada, tá? Privado, tá, galera? Então, o amigo está lá. E o que é que ele tem que fazer nessa sessão de amigos privado? Ele vai entrar no serviço titânico. E ele vai colocar para jogar o serviço titânico. Ele tem que estar dentro do serviço titânico. Como se ele estivesse jogando a missão do serviço titânico. Olha só. Ele vai ficar aí até que a gente possa dizer para ele que ele pode sair. Eu vou comer o peiote, colocar a setinha da direita aqui. Vai dar a alucinação no personagem. Vai aparecer como qualquer animal aleatório. Dessa vez foi o cachorro. A gente vai apertar novamente a setinha da direita para desfazer essa alucinação. Então pressione setinha da direita. Vai ficar nessa tela bugada. A gente vai apertar o Option. Apertem o Option. Vem aqui em Amigos. E vamos procurar o amigo que está no serviço titânico. É bom que ele deixe aberto o perfil. A gente vai vir aqui, ó, assistir o jogador. Clica uma vez. Vem agora em GTA Online. Jogar GTA Online. E sessão de amigos privado. Aqui tem que ser rápido, tá, galera? Não pode dar tempo. Então, neste primeiro alerta, spawnam X sem parar. X, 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 X. Tem que ser muito rápido. A gente vai para as nuvens. Vai ficar um tempinho aqui, por isso que eu tô dando uma acelerada. E, posteriormente, vai aparecer uma tela preta com o logo da Rockstar, do GTA. Olha lá, apareceu. Consequentemente, aparece agora o amigo no serviço titânico. Olha lá. Então, agora é só cancelar com bolinha e saia dessa visualização aí. Agora sim, o amigo já pode sair lá do serviço titânico. E a gente vai ser lançado para uma sessão pública. Obrigatoriamente, a gente cai numa sessão pública. E dessa forma, tá, galera? Como se estivesse tudo bugado. Olha só, que a gente não perdeu traje, nada. É assim mesmo que acontece com essa nova versão aqui do Frozen Money. Entrei aqui dentro da minha agência. Obviamente que precisa ter a grana para estar comprando o que você quer comprar. Estou numa sessão pública. Vamos testar para ver se está bugado. Então eu vou vir aqui, ó. Em viagens e transportes, pedal in the metal, e vou simular a compra de uma bicicleta. Vou comprar aqui, não saiu a grana lá em cima, então estamos bugados. Agora, vou mostrar o que não se pode comprar no Frozen Money. Eu já tinha trazido no último vídeo, mas para quem não viu, vamos lá. Primeira coisa, o RC Bandito, tá, galera? Não se pode comprar com este Frozen Money, porque fica bugado e a vaga fica bugada. Olha só,
não se pode comprar o RC Bandito. Vamos lá, o que mais? Vamos aqui para o Warstock. Não se pode comprar o Terror Byte. Não se pode comprar. Não se pode comprar também o Avenger. Não se pode comprar o Centro de Operações Móvel. Vamos lá, que tem mais. Não se pode comprar... Vamos lá. O reboque antiaéreo. Sugiro não comprar. E também o RC Tanque. Não se pode comprar. Os veículos da boate você pode comprar. Os veículos do complexo você pode comprar. Os veículos especiais você pode comprar lá do galpão de veículos. Então eu vou estar comprando Deluxos. Coloque nas garagens que vocês quiserem. Se quer comprar algo mais caro, precisa ter o dinheiro. Obviamente que o dinheiro você não vai gastar, mas precisa ter a grana, porque o jogo é para que o jogo saiba que você tem a grana para comprar aquele item. Lógico que o dinheiro fica congelado. Então estou comprando aqui alguns Deluxos. E assim que você comprar o que tiver de ser comprado, obviamente. Estou comprando aqui alguns. Ok. Vamos esperar as notificações dos veículos chegando pra gente. Espere até que todos os veículos sejam entregues. Por isso que eu estou dando uma acelerada aqui. Quando chegar todos os veículos, a gente vai voltar para o modo história. Não faça save, não troca traje, não faça nada. Basta voltar para o modo história. Chegando aqui no modo história, vamos criar novamente uma sessão de convite, porque agora é a hora da gente estar salvando tudo que a gente comprou. Olha só que a gente já retorna com o traje normal. E agora, galera, é aquele esquema. Se você comprou em todas as garagens do jogo, então tem que ir em todas as garagens e fazer isso aqui. Trocar os veículos de posição. Em todas as garagens. Se foi na agência, se foi lá na Arena War, se foi na oficina de tunagens, não importa. Tem que trocar. Se foi no hangar, troque as aeronaves de lugar. Tá? Se você comprou os veículos do complexo ou da boate, faça uma modificação simples. Troque a cor da placa, tá, galera? Enfim. Então, assim que acabou de trocar tudo de lugar, fez as modificações que tinham que ser feitas, né? No caso lá do complexo, tem que fazer uma modificação simples, né? Nos veículos. E aí, a gente tem que trocar o traje para dar o save. Então eu vou trocar aqui, eu já fiz isso nas garagens que eu comprei. Só vou colocar aqui uma máscara. A bolinha carregou no canto inferior direito. Espere aí uns 15 a 20 segundos para que este save fique bem fixado nos servidores da nossa madrasta. E vamos fechar o jogo. Fecha o jogo, né? Ele inicia o jogo apertando L1, R1, L1, R1 até que dê a tela de calibragem. Vai aparecer a tela aqui, ó, de calibragem. Apareceu. Confirma com X e vamos até o modo história. Chegando aqui, mesma coisa, tá, galera? E aí vocês configurem a tela de vocês aí, do jeito que vocês acharem melhor, tirem a música, né? Enfim. E criamos uma sessão apenas de convite. Tá funcionando,
né? Mesmo depois de tantas atualizações, né? Pelo menos isso. Esperamos novidades, galera, em relação aos trajes de Save Wizard, ok? Então é isso. Like no vídeo, me sigam lá no Twitter para maiores informações sobre o jogo. E tá tudo aí, né? Tudo salvo nas nossas garagens e a grana também continua lá no banco. Espero que tenham gostado. Like no vídeo, é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês. E um ótimo início de semana. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.